Certa vez, um budista foi às montanhas procurar um grande mestre, que, segundo acreditava, poderia lhe dizer a palavra definitiva sobre o sentido da sabedoria. Após muitos dias de dura caminhada, o encontrou em um belo templo à beira de um lindo vale. Mestre, vim até aqui para lhe pedir uma palavra sobre o sentido do Dharma. Por favor, faça-me atravessar os portões do Zen. Diga-me, replicou o sábio, vindo para cá, vós passastes pelo vale? Sim. Por acaso ouvistes o seu som? Um tanto incerto, o homem disse. Bem, ouvi o som do vento como um suave canto penetrando todo o vale. O sábio respondeu. O local onde vós ouvistes o som do vale é onde começa o caminho que leva aos portões do Zen. E este som é toda a palavra que vós precisais ouvir sobre a verdade.